E aí galera, beleza? Aqui é o Guilherme de Poá, São Paulo. Gostei da skin, muito, muito mesmo. Só não gostei dessa parte, então nem coloquei. Não é que eu não gostei, eu não. Me deu, eu não quis colocar não. Mas de resto ficou da hora, gostei mesmo. Muito bom.